Começando mais um vlog da casinha do campo. O Mirandão já tá lá, ó. Trabalhando. Eu também vou começar a trabalhar. Tô com meu baldinho por aí pra juntar terra pra fazer meu canteiro. Esse canteiro sai hoje. Então fiquem até o final, confira com a gente esse dia aqui no campo. E hoje temos que tirar todas essas matagaiadas aqui, ó. Aí eu tô aqui com a minha enxadinha e arrancando o mato. Tem muita coisa ainda pra fazer, mas embora. Atualizações. Olha só, limpamos tudo ali. Essa parte ainda falta. Mas ó, limpamos, colocamos pedrinhas. Ficou bem jeitosinho. Tem muita coisa pra fazer, mas aos poucos a coisa vai andando, vai acontecendo. Agora eu e a minha companheira enxada, e vou fazer minha hortinha. Olha só, essa parte todinha eu limpei com a enxada. Tudinho, tudinho. Ali tá minhas plantinhas. E aí, aqui eu vou fazer uma hortinha. Bem aqui, ai, bem aqui assim, uma horta. Porque bate sol, mas tem mais sombra, então é melhor. Vai ficar bem bom. Olha só. Temos porta. E é uma baita e uma porta, viu? Tem forro, não sei se eu já mostrei pra vocês. Miranda colocou forro. E é isso aí. Estamos agilizando as coisas por aqui. O que você tá aprontando? Tô mexendo a tinta pra começar a pintar. Aí sim, hein? Vamos começar a ter cor nessa casa. Uau! Temos cor! E temos um canteirinho. Não podia ser outra. Verde. Estamos no meio do verde. Esperamos. Oi, meninas! Então, pra quem nunca plantou na vida, vamos ver. Acredito que vai dar certo. Eu vou regar agora. E aí, acreditar que vai dar super certo. O dia rendeu. Fiz minha hortinha ali. Deus abençoe, que vingue. Tem até um espantalho ali pra ninguém chegar perto. Tem um ovo para espantar de botarem ovos aí na minha plantaçãozinha. Temos parede pintada. Será que dá pra ver? A cor linda, esse verde maravilhoso. Um doguinho olhando. O que você tá olhando fixo aí, Mel? Mel? Ai, princesa. Tá lá, ó. Olha a cor. Primeira mão, demão que chama, né? Já tá feita. Esse verdinho lindo. E aí, a minha hortinha tá ali no canto, tem umas plantaçõezinhas ali. Eita, Lola, o que você tá fazendo aí?
Fazendo aí xixi. Menina, sai daí! Ai, acho que por hoje deu. O que você tá jogando aí, querido? Adubo, casquinha de banana. É isso aí, tem que render bastante essa O que tem hortinha aqui? aí. Manjericão. Então, o problema é que deu uma murchadinha no caminho, né? Porque tava muito quente. Mas tem manjericão, tem arruda, tem babosa, cebolinha, tem açafrão, umas plantinhas, Tem que trazer hortelã. coentro. Vou trazer coentro. Tem, meu Deus, como é que é o nome? Melissa. E essas coisinhas. Tem uns chás aí que a minha tia me deu que eu não sei que chá que é. E umas plantinhas, umas florzinhas ali, ó. Vamos ver o que vai dar. Você molhou? Vai dar boa. Molhou? Molhei, tem adubo que a gente ganhou, que é esterco de galinha, misturado com serragem. Que inclusive o aroma, né, tá um cheirinho bem característico. E é isso aí, vamos lá, vamos acreditar, torcer que vai dar certo. Fogueirinha, a gente deu aquela improvisada pra assar um salsichão, cebola, trouxemos uma mostardinha e aí é só mandar ver. Delícia! Fim do vlog, já está anoitecendo. Olha lá o horizonte, que coisa mais linda! Lindo! E é isso aí. Já já vamos embora. Que delícia fazer uma fogueirinha, hein? Né, meu amor? Sim, minha querida. Lolinha e mel. Aprovado, fogueirinha. Sim. É isso aí.